Ya senin içimdeyiz. Nossa, morri, velho. Cara, 4% lá. Dois caras. Ah. Dois? Uhum. Eu vi um 5 ali. No mínimo. Ah, morri. Já tá no meu corpo, hein. Merda. Os nossos outro lado. Comigo tem muito cara. Nossa, tem muito cara, velho. Morri, morri. 32% lá. Onde você tá? Na esquina do prédio. Vou tentar chegar, peraí. Vai ver? Uhum. Ó, oh, não deu não. Ah, não, velho. O cara vai dinheiro. Preguiça que dá, velho. Aí reclama, né? Que a gente tava fazendo. Cala a boca, Rito. Qual do bicho que a gente tava fazendo? A gente vai fazer negócio de divisão de tela ou não? Vamos, hoje. Pode fazer qualquer vídeo, na verdade, isso, mano. A gente pode fazer nesse do Operation Firestorm, o que você acha? Um do Cargado antes que... É, Cargado. Nossa senhora! Eu botei a cara, explotei 5 negros, um de cada lado. Muito bom. Valeu, cara, André. Ele já entrou no prédio. Não nesse prédio. Do outro lado. Ai. Ele vai matar de novo, ele vai matar. Porra. Deixa eu ver. Ah. Eu tô indo pro prédio, cara. Tá no meio da arma. Vou jogar de AK, de novo. Quem morreu? Explosão. Ai. Vamos regrupar, né? Ah, era inimigo, acho que era amigo. Onde que eu morri? No outro prédio, o prédio onde é que eu morri. Ah. Vou pegar a GL. Nossa, o cara entrou e matou tudo. Oh, merda. Chega, tem um cara aí. Meu... Boa. Ai, tem mais aqui, velho. Ai, puta que foda. Te vi? Uhum. Atira nos caras do outro prédio, por favor. Tá acertando o gelo lá. Matei um. Deu um headshot de GL, velho. Ai. Tô louco. Não sai daqui, velho, tá muito ridículo isso aqui. Não. Let me help you. Aqui não teve para mim. Opa. Uhum. Do outro lado tem um cara aqui. Matei. Tá limpo. Merda. Só não, está na rua. Morri. O cara tá na rua. Tem cara. Muito cara aqui. Hein? Vou tentar atirar. Atrás da muretinha. Pula atrás da muretinha, tem. Ai, velho, não reviveu, plantinha, meu plantinha. Deus. Atrás da plantinha. Nossa, tem muito cara aqui, velho. Eu morri de cara pra ele. Matei um novo. Pera, calma. Muito caro. Tem dois lá ainda, três. Vai dar tudo chegando. Vai sim, me vendo agora. Ah, ai, meu Deus. Tem cara aqui ainda. Aqui o cara aqui, esse passou. Ah, não, mano.
Puta que pariu. Engraçado, às vezes a mira some, não tem isso, né? Morri. Tem disso também? Quando revive, sim. Acontece. Peraí, deixa eu ver. Morri de novo, o cara tá no segundo andar. Não, tá na casinha da direita aí. Uhum. Primeiro andar. Revive. Olha, não morre, velho, não morre, velho. Deu aquele bug, velho. Cara, dei muito mais tiro do que precisava. É porque é Red Blitz. Cara. Não, morri. Tem outro cara. Matei. Aí. Boa. Jogar atrás na esquininha. Ajuda aqui, rápido, vou morrer. Toma, tô indo, tô dando uma boa. Ó, já. É que você dá, velho. Já. Matou? Mata ela. Você não esperou, dá pra reviver. Hã? Hã? Você foi revivido? Ele não morreu. Não, velho, eu não morri não. Falei, mataram o cara. Ah, tá, entendi. Me mataram. Tem um cara morrendo mesmo. Morri pro cara do outro prédio. Ah, tudo bem. Tem como eu não te reviver. Eu vou invadir outro prédio. Eu vou mandar GL. Eu matei um cara. Não matei ninguém, mas... Calma. Limpamos o prédio. Tem cara aqui comigo. Na esquina, no prédio da esquina aqui. Bastante, cara. Tem cara... Ah, morri. Tem cara que eu tenho. Nossa, muito caro, né? Ai, morri. O cara tá no... O cara tá na lixeira. Não, já morri. André, espera que eu vou tentar chegar. Vou dar tempo. É, não deu não. Ai, cara comigo, morri. Nossa, cara ficou no prédio, virado pro prédio da esquina. No segundo andar tá um suporte lá de camp. Tá. Quem que matou todo mundo? Cara, muito cara dentro do metrô, morri. Reviveram, puta merda. Morri de novo, ah não. Ai. Ah, velho. Cadê o cara, André? Matei um. Bad Company, ele foi balanceado. Nossa, tem muito cara na rampinha, muito cara na rampinha. Puta que morreu. Eles estão aonde? Os dados estão subindo, todos na rampinha, todos na rampinha. Nossa, bicho. A gente foi estuprado, né? Puta que pariu, o time deles inteiro tá na rampinha. Ai, não acredito que esse cara me matou, velho. Pera aí, vou te ver. Esse do lado, cadê ele? Ele morreu já. O que? Eles estão todos aqui. Ó. Parece que continua subindo. Vai pro lado esquerdo. Ah, morri, velho. Morri. Que isso? No! Que susto, velho, André. Deixa eu rever. Matei. Que susto que. O cara que me matou pulou na minha cara, eu te vi. Assim, eu te vi, ele pulou. Aí. Ó, amor. Nossa. Morri. Que pariu. Que isso, o cara tá na rua. Morri. Traço. Nossa, o cara morri, isso ia ficar puto. Tem muito cara na rua agora. Morri. Meu corpo, cara. Eu vivi, né? Tinha mais um. Matei. Tem mais um vindo, André. Não sei. Peraí. O que que veio? Mais um vindo. Deu pra matar ainda. Merda. Morri. Matei. Já revivi. Não, o cara atrás. Um cara na escada onde tava aquela hora que tava o squad inteiro. Sabe onde tem uma van branca e um carro que fica na rua? Foi ridículo. O cara tá na esquerda da escada. Não dá pra chegar. Leonito. Ai, consegui. Morri atrás. Ai, merda, pera. Calma, cadê o cara? Ele tá na esquerda, correndo à esquerda aí. Perto da parede, atrás. Revi. Não voltei.
tem pra ele. Vou morrer. Aqui, atrás, atrás, atrás de mim, atrás de mim. Matou. Boa, gente. A gente conseguiu liberar as coisas. Peraí, peraí, calma. Tem mais alguém. Em cima de mim. Matei. Lá no terceiro andar, vocês mataram? Não. Vocês pegaram ele, ganhei spot bônus. Bota a carroça. Tem ninguém lá não, João. Tem sim, tem algum cara passando. Não deu hitmark. Morri. Tem um cara... Matei. Onde você tá, mano? Você morreu, matou. Aham, eu morri, matei, cara. Eu te revi, né? Não, já foi revi, já. Ai, na esquininha tem. No prédio. Ai, morri. Onde é que eu morri? Cara, são perto. Cara. Ele tá na esquerda, toda esquerda. Eu tô embora. Olha isso, não morreu, velho. Aí, foda. Pô, ele tá longe. Foda. Aqui é o primeiro aid, man. Can you take me far? Deve estar tudo no metro, a maioria no metro. Nem tá, João, vindo da rampa lá, ó. Perto daquele. Eu vou te ver. Aquele negócio amarelo. Eu tinha avisado que você tava. O cara tá no meu corpo. Dentro do metrô agora correndo, é um suporte. Matei. Tem cara na esquina aí. Tá, tem cara na esquina. Ai, matei. Revi, morri. O cara tá na esquina. Muito cara na esquina. Ó, sai daí, André. Granada. Ô, Nito, tinha acabado de ser revivido. Você tá andando. Estão na esquina mesmo ou mais pra direita? Na esquina. Bastante, cara. Matei um. Ai. Morri dentro do túnel. Morri dentro do. Calma. Não vai dar foto, tem como. Morri. Talvez eu esteja vendo, né? Nossa. Vai não. Nossa. Valeu. Morri. Nossa, quase que a gente vai morrer meio rajado. Porra, não tem outro lugar pra ele. Acertei gelo, né? Gelo é um granado. Morre, velho. Vou tentar pegar esse lateral. Uhum. Não, não tem como, não enxergo nada. Tem cara no sofrimento. Ah. Morre. Tem muito cara. Tenta rever, não. Só mata os caras. Ah, velho. Ô, Nito, você tá demorando demais pra reunir, velho. Demais mesmo. Tô nascendo longe, velho. Não, mas você tem perna. Ninguém vai rever. Pois é, aí no caminho que eu tento chegar, eu vou morrer. Tem cara no seu corpo, não vai dar não. Véi, eu só vi o Ornito rodando no mapa, só vi o nome pós-war rodando. É, porque meu mouse deu um bugzinho. Morri. O cara tá na direita arrastando. Direita arrastando e tem cara no fundo. Nossa. Esses dois morreram. Porra, Ornito, não entra junto não, velho. Não entra junto não, velho. Ai. Tem cara. Nossa, perto do ônibus. Muito cara comigo aqui no prédio da esquina. Puta que pariu, muito lindo. Já ajuda aqui. Perto da esquina? Ajuda. Te ajuda. Puta que pariu. Tô chegando aí. Tomar no cu, bicho. Eles tão marcando a gente. Dentro pra eles. Eu tô indo pra lá agora. É, tem um cara de 12 aqui, velho. Ah. Ah, onde que ele tá? Aqui onde? Na porta da. Ah, eu vou morrer pra ele então. Caralho.
Mãe, tem um na esquerda e um na direita, na esquerda e na direita. Subiu um, subiu um. Subiu pro segundo andar. Matei. Boa. Continua invadindo. Tá limpo. Já tá limpo. Eu vim de lá. Tem um pro metrô, tá limpo também. Eles estão na rua agora. Nossa, deu muito bug, velho. Comigo. Morri. O cara tá na escadinha da rua aí. Só a cabecinha dele. Avançou. Olha isso, velho. Ah, para que esse cara não morreu. Tomando um cu. Para de chorar um pouco, velho, para do vídeo. Ah, tu vai se fuder. Não, sério mesmo, velho. Então não sei o que. Não, tem muito cara na reta. Quero ver como é que eu vou cortar essa merda do vídeo. Ai, morri também. Onde é que tá o cara que matou vocês? Já vi. O meu tava na rua. Na reta aí, ó, Jamie. M416. Mano. Tá atrás muito de novo pra ele. Cadê no ônibus? Cadê no ônibus? Morri. Dentro do ônibus. Peraí, peraí, calma, vou rever. Não matei não. Ai, velho, tão rushando. Ah, velho, porra, mata o cara. Vamos matar. Tá pouco, né? Tentando. Morri pra ele. Puta que pariu. A MZ Glau. Cadê o cara? Tá indo o ônibus ainda. Morri. Não foi pra ele, pelo menos. Cadê o cara? Vai morrer na granada. Puta que pariu. Vamos ganhar.